vamos multiplicar a natureza. Pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo para vocês mostrando um pé de seringuela gigante e super produtivo. Vocês vão ver que coisa linda, gente. Mas antes de eu mostrar ele, já peço para vocês aquele like aí, tá bom? Não esqueça do like não, gente, que me ajuda demais e não atrapalha vocês em nada, nem muito menos que vocês estão na memória do celular de vocês, beleza? Quem gostar do meu trabalho aí, do meu vídeo, compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Se inscreva no meu canal ativando o sininho para todos. Beleza, gente? Vamos lá, pessoal. Vou mostrar aqui o pé de seringuela para vocês. Olha só como é que esse pé de seringuela, gente, está produtivo e muito carregado. Olha só, gente. Olha isso daqui, ó. Que coisa linda e maravilhosa. Me diga aí se isso não é um espetáculo da natureza. Olha só. Olha, pega a visão, gente. Pega a visão. A seringuela, como sempre, ela é muito produtiva, né, gente? Olha só ali, ó. Olhem só isso ali, ó. Gente, isso não é formiga, não. Isso é seringuela. Muito produtivo. Graças a Deus. Isso é coisa de Deus, né? Olha só. Que coisa mais linda, gente. Muito carregado mesmo, ó. Olha aquela galha ali, ó. Parece formiga, gente. Olha só. Muito, mas muito produtivo mesmo. Olha só. Ó. Muito lindo. Muito carregado demais. Ele é um gigante, ó. Olha só o tamanho dele, ó. Tem até um ninho de pássaro ali, ó. Os pássaros aproveitam, já faz o ninho e já espera o fruto amadurecer para comer. Olha só como é que ele está carregado. Que coisa mais linda. E aqui no pé dele tem um pé de limão cravo, né? Que é o pé de limão rosa, o limão caipira. E no meio dele tem um pé de pitanga ainda, ó. As pitanguinhas tudo madura. Olha só. Muito lindo, muito produtivo. Coisa fantástica aí, ó. Muito carregado. Beleza, gente? Fique com Deus aí, até o próximo vídeo.